You like the answers in the back of the book. All I gotta do is look for your solution. So predictable, just took a look under you all from the start. There ain't no confusion. Trying to come off so mysterious, making me delirious. Got me looking left and right. You don't know who you really are. Run out a football star, driving any brand new car. Yeah, that's tight. I ain't psychic, but I know the shots are called. They don't take a fortune teller to predict it all. Baby, stop the strut, give up the call. Olá pessoal, tudo bem? Bom, hoje eu trouxe uma maquiagem pra vocês, bem assim, vibrante, mas eu escolhi a cor rosa, tá? Já tinha um tempinho que eu tava namorando essa cor dessa paleta Vice 2, a rosa, e eu falei, ah, hoje eu vou fazer pras meninas, tá? Então assim, é um olho bem trabalhado, um olho bem esfumado, com rosa. Só que o interessante dessa maquiagem é o seguinte, caso você não goste, não queira a cor de rosa, você pode trocar, tá? Então a cor do início é rosa, mas se você não quiser, você pode colocar a cor que você mais gosta, a cor da roupa que você vai usar, tá? É um olho mais elaborado, mas é um olho muito lindo e não tem muito segredo não, tá? É bem facinho de fazer. E eu já vou adiantar esse brinco maravilhoso que eu estou usando. É da minha coleção da Maria Linda Acessórios. Aqui abaixo do vídeo eu vou deixar o link da loja pra você entrar e conferir. Lembrando que a Maria Linda envia pra todo o mundo, tá bom? Então, se você gostou e quer saber como eu fiz essa maquiagem, vem comigo fazer tutorial. Bom, meninas, então vamos lá começar. E nesse olho aqui eu já passei o meu fixador de sombras, tá? Hoje eu usei o meu primer da Mary Kay, tá? É um primer bem muito bom, porque ele fixa mesmo a maquiagem. E a gente já vai começar com as sombras. Eu vou usar algumas paletas, mas você pega as cores que você tem na sua casa, tá? Que são cores até que meio básicas, que não precisa ser especificamente essas paletas aqui, não. Bom, eu vou começar passando essa sombra aqui, ó. A Rabbit, que é o marrom um tom mais escuro que a minha pele. Gente, muita gente me questiona, ah, mas por que que você passa sempre esse marrom? Ele dá mesmo diferença, não sei o que, dá. Quando você vai fazer, eu na verdade uso essa base pra tudo, tá? Quem é minha aluna, quem já fez curso comigo sabe, tá? Porque realmente faz mesmo uma grande diferença. E faz mais diferença ainda quando você vai fazer um olho com um esfumado mais intenso, tá? Porque ele espalha melhor as sombras. E aí a gente vai começar fazendo uma base de sombras, tá? Porque eu quero que esse canto externo fique bem preto, pra contrastar bastante com o rosa. E eu vou usar o meu lápis retrátil para olhos da Mary Kay, tá? Esse lápis aqui é a prova d'água, ele é bem sequinho. Então, é bem bacana a textura dele na pele. Tá? Então, eu vou fazer aqui o meu canto externo. Que eu quero aqui bem, bem escuro mesmo. Agora, eu vou pegar um pincel lápis, tá? E eu vou espalhar um pouco esse lápis aqui. E automaticamente já começa o degradê, ó. Tá? Já começa a tirar a marcação. Então ele já começa a esfumar. Agora por cima dessa base de sombras eu vou passar a Blackout da paleta Smoked da Urban Decay. Tá? Então, ó, vou preenchendo aqui. E aí eu vou virar o pincel e eu já vou começar a esfumar essa sombra aqui, tá? Ok. Agora eu vou pegar essa sombra aqui, a Rewind, da paleta Vice 2, que é um marrom meio café com leite. E eu vou pegar essa sombra
E eu vou começar a esfumar aqui o meu preto do canto externo, tá? Eu vou passar bem assim nas bordas pra já começar a ter transição de cores. You like the answers in the back of the book. All I gotta do is look for your solution. So predictable. Vou ficar um esfumadão, hein? Bom, agora eu vou fazer uma outra base de sombras, tá? Agora eu vou usar o meu jumbo branco da Dylos. E eu vou passar aqui, ó. Bem no início do olho. E eu vou fazer isso porque é pra dar maior intensidade a sombra cor-de-rosa, tá? Aí eu vou espalhar um pouquinho com um pincel de cerdas sintéticas, até encontrar aqui com o esfumado preto. E eu vou pegar essa sombra aqui, ó, a X-Rated, tá? Também da Vice 2, que é um rosa bem vibrante. Ele por si só já é vibrante, tá? Com a base de sombra por baixo, ele fica mais vibrante ainda. Pra não ficar essa marcação feia do rosa com o preto, eu vou pegar essa sombra aqui, ó, a Dioled, tá? Que é um chumbo. Ó, e aí eu vou fazer isso aqui, ó. Que aí mescla com o preto e mescla com o rosa. Agora eu vou passar lápis preto na linha d'água e vou passar um pouco fora, tá? Só aqui no cantinho externo, vou fazer um risquinho com ele fora. Aí, novamente, eu vou vir com o pincel lápis sem sombra nenhuma. Só pra dar uma espalhada aqui. E agora, eu vou vir com essa sombra aqui. A Noise. Da paleta Vice 1. Que é esse rosa bem vibrante. E esse rosa, em cima desse preto, vai dar essa cor linda aqui de baixo, tá? Então, ó, vou passar aqui em cima. E aí, bem embaixo, pra meio que dar mais um pouquinho de degradê, eu vou passar essa daqui, a Provocateur. Também da Vice 1. Eu vou pegar bem na pontinha, assim, no pincel. E eu vou só dar o acabamento. Na entradinha do olho, eu vou passar essa sombra aqui, ó, a Coax. E eu vou aproveitar essa Coax e vou dar uma coloridinha no côncavo também, tá? Eu vou passar ela aqui, ó, pra juntar com aquela sombra. E aí eu vou pegar um pouquinho na pontinha aqui do pincel. E aí eu vou dar uma colorida aqui no côncavo, ó. Agora eu vou iluminar minha sobrancelha e eu vou passar essa aqui, ó, a Kinky da Smoked. Que aí, ó, já tira todas as marcações, tá vendo? E deixa esse degradê bem bonito. Agora eu vou delinear os meus olhos. Pronto, fiz o delineado. Tá, eu fiz um delineado médio um pouco para grosso. Ah, eu já ia esquecendo de um detalhe. Vou pegar essa sombra aqui, a Dope. Tá, e eu vou iluminar bem aqui o cantinho do olho, ó. Pra dar um acabamento mesmo nessa maquiagem. Oh. E é isso. Agora eu vou colar os meus cílios postiços. Bom, meninas, eu acabei de colar os cílios postiços, tá? Se de repente ficar algum pontinho de brilhando, é porque a cola ainda tá secando. E agora eu vou passar corretivo, tá? Eu vou usar o meu corretivo da Mary Kay, a minha cor é a bege 2. Esse corretivo é ótimo, cobre super bem.
E é bom que dá aquela clareada, né? E é o que eu sempre digo. Quando a gente faz um esfumado com muita sombra preta, é essencial usar um corretivo, porque essa área fica necessitada. Certo? Então, deu aquela iluminada, aquela clareada aqui abaixo dos olhos. Bom, eu fiz um pouquinho de contorno, tá? Com o Harmony da MAC. E eu vou passar um blush, assim, bem discretinho, tá? Um rosinha mais queimado, porque eu quero bem, assim, pouquinho, tá? Só na maçã. E pra finalizar essa pele, né, esse olho, eu vou passar um pouquinho de iluminador, tá? Eu vou usar o Soft and Gentle da MAC, só aqui em cima. Aqui, ó. Em cima do Agora, blush. O batom, eu vou passar dois batons, tá? Eu vou passar o Summer Breeze da NYX junto com o Snob, tá? O Summer Breeze é um rosa mais aberto e o Snob é mais frio, que eu acho que vai dar a cor que eu quero. E é isso pra maquiagem, tá? É um pouquinho mais elaborada, mas é uma make muito linda, então eu acho que realmente vale a pena. Então é isso, eu espero mesmo que vocês tenham gostado. Se você gostou, clica no joinha e se você não é inscrito, o botãozinho tá bem aqui abaixo, tá? Ah, não. Então é isso e... Bom, então é isso. E agora eu vou falar com vocês rapidinho o que eu usei na minha pele, tá? Eu já ia me esquecendo. Antes eu passei essa vitamina, tá? Da Mary Kay, com fator de proteção solar 25. Aí depois eu passei o meu hidratante, tá? Da Mary Kay também, que reduz linhas de expressão. Depois eu passei o primer. Eu tô viciada nesse primer. Tá, ele tem o mesmo, ele dá o mesmo efeito, ele tem a mesma consistência do Smashbox e da Benefit. Aí eu passei o primer e depois eu vim com a base, tá? A minha é a Time Wise Matte, hoje eu usei a Bege 6. E passei a base em pó na cor Bege 1. E o resto eu fiz com vocês. Então é isso, meninas. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, clica no joinha. E se você não é inscrito, o botãozinho tá bem aqui abaixo, tá bom? Todos os produtos da Mary Kay vocês podem comprar comigo aqui abaixo. Eu vou deixar o e-mail pra contato, tá? Lembrando que leitoras do Puro Glamour tem desconto e eu envio pra todo o Brasil. Então é isso. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchauzinho. Confusion.